artista da pizza mim, da sistema da família, do ator mais velho da família que me deu como, da final do meu trabalho com o famoso, da família que me deu da família, da casa que eu tinha, da origem da casa do meu nome, do pai que me deu, o que me deu na casa, da casa que me deu